Outro Diogo, desta vez o Diogo Duarte, nos vai falar acerca do movimento punk Straightheads e da sua presença online na zona metropolitana de Lisboa. Queria agradecer e partilhar o contentamento, o prazer enorme que tenho em fazer parte desta comemoração e, de alguma forma, ter entrado nesta história muito brevemente com este contributo, que espero que sirva de exemplo para outras investigações. E não queria também deixar de assinalar, com uma certa ironia, o facto de estar a decorrer um evento muito grande aqui ao lado, ou seja, o Web Summit, um evento que sente a urgência do futuro, ou seja, um dos eventos onde supostamente as novas enfim, um dos maiores eventos ligados às novas tecnologias, onde se sente essa urgência do futuro e que pretende correr para esse futuro, como se o presente fosse até já esse futuro, e nós aqui num evento também ligado às novas tecnologias, que procura, por outro lado, entrar por esse futuro adentro, porque tem uma preocupação com o futuro, e igualmente assinalável, mas com o alerta, não é? Lançando o alerta de que não nos esqueçamos do passado e que esse mesmo futuro não pode existir sem ele. E este é um alerta dirigido em especial às novas tecnologias de informação, mas que não corresponde apenas a um problema dessas mesmas tecnologias. E para isso, basta que nos perguntemos quantos investigadores, em particular em Portugal, usam nas suas pesquisas um serviço tão fundamental quanto este que o arquivo.pt providencia. É isso, não é estranho o facto do uso da internet ser um fenómeno de massas e dos fenómenos de massas, digamos, da cultura popular, terem um estatuto relativamente marginal na academia portuguesa ou ter um papel frequentemente secundário, parecendo, nomeadamente, subordinado a outros fenómenos mais amplos. Esta gravura é um cartoon de um cartunista conhecido, que caricatura coisas que geralmente não são caricaturadas, nomeadamente o trabalho dos cientistas sociais. O cartunista chama-se Gary Larson e aquilo que ele demonstra é apenas uma das dimensões deste problema que estava a introduzir, que basicamente são os antropólogos, não é? Conhecidos por estudarem de tribos, sociedades, enfim, culturalmente bastante distintas, que se associam erradamente, de alguma forma, ao passado, e que, no entanto, hoje em dia, já estão também elas ligadas às novas tecnologias, e os antropólogos não souberam durante um período, e muitos deles ainda não sabem como lidar com este confronto entre aquilo que podíamos chamar a autenticidade e destas culturas, não é? Que as pessoas associam a estas culturas, e o uso das novas tecnologias, precisamente. Mas, entrando na pesquisa em si, perguntam vocês o que raio é o Straightheads, com toda a legitimidade, afinal suponho que pouca gente tenha ouvido falar do mesmo aqui, e já vos responderei com mais detalhe essa questão, porque quero começar precisamente por essa perplexidade, a ter escolhido um objeto que é marginal, de alguma forma, aparentemente tão desconhecido como irrelevante, começo por falar, pegando numa palavra que já usei atrás, precisamente da questão das margens, ou seja, eu falei de marginalidade, e as margens, digamos assim, de culturais, da sociedade, quando correspondem a fenómenos da cultura popular, nem sempre são alvo das ciências sociais. A tendência, como sabemos, e nomeadamente os trabalhos que têm mais atenção, é para que se privilegiem os grandes eventos, os grandes movimentos sociais, as grandes figuras, enfim, aqueles grupos e aqueles fenómenos que deixaram uma marca reconhecida no mundo. Quando as diferentes culturas, as diferentes expressões da cultura popular são elas próprias marginais, porque não constituem um fenómeno de massas ou porque têm um caráter dito alternativo, a atenção que lhes é dispensada tende a ser ainda menor. São remetidas para uma baixa cultura, estão longe das esferas culturais institucionalizadas ou oficiais, por vezes deslocadas dos grandes centros urbanos, e entende-se por isso não serem merecedoras ou de análise, ou vêm-se subordinados a fenómenos a que se atribui a maior importância. Especialmente quando se tratam de expressões culturais em dissintonia, ou mesmo em conflito com uma certa ortodoxia ou normalidade, que faz com que a sua invisibilidade relativa no presente e a sua efemeridade tornem-nas muitas vezes impossíveis de alcançar posteriormente para estudá-las, ou para, a partir delas, estudar fenómenos sociais e culturais mais amplos,
a que só aparentemente são alheias. Esta gravura não foi certamente algo arquivado pelo arquivo.pt, não se trata propriamente de um fenómeno digital, mas remete precisamente para esta questão das culturas populares, para um fenómeno da cultura popular, que era conhecido como Charivari, que era também, digamos assim, uma cultura musical como esta que eu vos vou apresentar, e que, pela ausência de fontes, ou de preocupação em preservar, ou dos materiais, digamos, que a constituíam não ser facilmente preserváveis, em alguns casos se perderam para sempre. As exceções, muitas vezes, são referências muito esparsas nos arquivos, ou estas imagens que algum pintor, às vezes popular, fazia. E para reforçar isto que eu estava a dizer, podíamos pegar numa das ideias, ou num dos conceitos usados esta manhã pelo Dr. José Pacheco Pereira, enfim, que usa para denominar o seu arquivo, o efêmera, e aplicá-la também a estes fenómenos, com uma diferença. Estes fenómenos, como aquele que eu estudo, não são apenas objetos da cultura material, mas são em si mesmas culturas e materiais efêmeras, isto é, que existem ou existiram num curto espaço de tempo e num contexto muito particular, mas que, contudo, apesar da sua invisibilidade, refletiram e impulsionaram certas dinâmicas sociais e históricas, neste caso, na sociedade portuguesa. E o objeto deste estudo corresponde a uma dessas culturas, o street edge, que desde o seu aparecimento em Portugal, no início dos anos 90, na cena punk hardcore portuguesa, moveu alguns milhares de pessoas, um pouco por todo o país, em particular nos subúrbios da área metropolitana de Lisboa, e o impacto imediato e subsequente que teve numa grande parte daqueles com ele contactaram é indicador da sua importância. Mas igualmente assinalável, e é aí que este objeto exótico tem um interesse e despertou também o meu interesse como objeto de estudo e como proposta para o fazer através do arquivo.pt, é o impulso que deu a certos temas que emergem na década de 90 em Portugal, ou seja, um período de estabilidade e de consolidação democrática, e que desde então ganharam visibilidade na sociedade portuguesa. Para dar alguns exemplos, a ecologia, os direitos dos animais, o vegetarianismo ou o veganismo, o anticonsumismo, algumas preocupações políticas ou mesmo práticas religiosas e espirituais. A questão dos direitos dos animais, em particular muito ligado aos straight edge, é algo que hoje tem alguma visibilidade, ou muito mais visibilidade na sociedade portuguesa, ao ponto de, e isto é um fenómeno que aparentemente não tem nenhuma relação, nunca ninguém ouviu falar eventualmente de straight edge associado a isto, mas temos um partido com representação parlamentar que está associado à causa dos direitos dos animais e que em grande medida emerge desta dinâmica que surge nos anos 90 a partir de movimentos como o straight edge. Em alguns dos casos, a influência do straight edge foi mais residual, noutros foi mais direta. Mas a sua ligação com as transformações culturais, sociais e políticas verificadas na década de 90 em Portugal, como eu estava a afirmar, é inequívoca. E inequívoca foi também a influência que teve individualmente, mesmo para aquelas pessoas a quem correspondeu apenas uma fase das suas vidas. O que foi tendencialmente o caso, na medida em que se trata de uma cultura juvenil. Em muitas das pessoas a que chegou, permanecem algumas marcas, permanecem hábitos, permanecem ideias desse contacto anterior. E a isso não é estranho o facto do straight edge assentar numa filosofia que promove, na verdade, uma alteração dos comportamentos individuais, que não se cinge aos espaços da sua comunidade, mas que se estende ao dia-a-dia e interfere com o contexto familiar, escolar ou laboral. Enfim, e por estas razões a sua expressão dificilmente pode ser considerada secundária. Para continuar com a questão da preservação e para iniciar aquilo que foi este case study, eu costumo dar estes dois exemplos para falar sobre os problemas, digamos, da preservação da memória online e, em particular, falarei a seguir da questão daquilo que é um objeto de estudo, que se trata de uma cultura popular. E os problemas, o Trump não é preciso explorar muito, toda a gente sabe que usa o Twitter com abundância. Houve agora até aquele episódio curioso do funcionário que se demitiu da empresa e que apagou a conta dele temporariamente. Mas, por exemplo, um período muito importante da história política portuguesa dos últimos anos, o período da presidência da República do Cavaco Silva, recorria abundantemente à internet para divulgar
a partilhar comunicados ou mensagens tão singelas como uma mensagem de Natal, não só no Facebook, mas no site da Presidência, e, no entanto, as pessoas, os historiadores ou os cientistas políticos que se dedicaram ou que se dedicam a estudar estes períodos da história política, geralmente usam outro tipo de arquivos, não é? E a formação que se obtém nas universidades remete-nos exatamente para outro tipo de arquivos. E, portanto, houve o risco de que grande parte deste período político importante da história nacional se pudesse eventualmente perder, não fosse, por exemplo, eventualmente o caso do arquivo.pt, preservar algumas destes sites e alguns destes conteúdos que aparecem online. Contudo, são figuras, o Trump e o Cavaco Silva, neste caso, são figuras políticas institucionais que toda a gente conhece, são figuras, enfim, importantíssimas do nosso panorama cívico, que estão sempre representados nos média, e, como tal, muito daquilo que produzem, dizem, fizeram, é reproduzido por outros meios, como, por exemplo, os meios de comunicação social, e logo a sua memória ou a memória da sua intervenção está mais facilmente preservada para quem a quiser estudar futuramente. Mas, como disse, o meu objeto é um objeto da cultura popular. E, como objeto da cultura popular, muitas vezes aquilo que produziram ou aquilo que fizeram não foi arquivado de maneira alguma, porque os espaços da sua sociabilidade, digamos assim, ou das redes que usam, em que se dá as trocas de ideias e o contacto que estabelecem uns com os outros, não são coisas propriamente preserváveis, não são objeto de atenção da comunicação social, logo estão fora dos arquivos tradicionais que qualquer historiador ou cientista social usualmente recorre para estudar um problema. Na mesma medida, não eram alvo de uma instituição, da atenção de uma instituição política e não eram propriamente uma organização formal, não estavam organizados formalmente, não tinham, portanto, uma centralidade, digamos, organizativa que permitisse recolher elementos que fossem arquiváveis para uma pesquisa futura. E o que acontece e que me motivou a fazer esta pesquisa foi a percepção, precisamente, de que um fenómeno que surgiu, como disse há pouco, nos anos 90, que teve um período de grande intensidade, teve uma particular influência num contexto específico e na vida de algumas pessoas, mas também socialmente, tenha desaparecido, ou seja, perdeu a sua força e, com isso, desapareceu igualmente a possibilidade, em grande medida, de o estudar. Porque, como disse, quase tudo o que produziu e aquilo que se fez desapareceu. E as pessoas desligaram-se desta cultura e não há nada num arquivo onde possamos ir consultar, digamos, os materiais que circularam entre as pessoas que integravam a cultura straight edge. O meu case study, portanto, remete para a emergência da cultura straight edge em Portugal. E agora explico-vos com um pouquinho de detalhe mais aquilo que é o straight edge. As origens do straight edge remontam ao início dos anos 80, nos Estados Unidos, mais propriamente na cidade de Washington, D.C., por uma banda muito emblemática da história do punk hardcore e da própria história da música alternativa, os Minor Threat. Uma banda essa que, neste período, portanto, início dos anos 80, o punk surge no final dos anos 70, na segunda metade dos anos 70, banda essa que reage nas suas letras, nas suas intervenções, nos seus concertos, àquilo que se considerava ser o caráter autodestrutivo do punk, não é? Que muito associado, em especial mediaticamente, ao consumo de drogas, de álcool e não só ao consumo, ao abuso dessas substâncias. E os Minor Threat, que são a banda da esquerda, em particular o indivíduo que está sentado mais à frente, o Ian MacKaye, portanto, nas suas letras, visava estes comportamentos autodestrutivos e promove um estilo de vida alternativo que reclamava igualmente a rebeldia do punk, digamos assim, e o seu caráter interventivo, mas que abdicava do consumo de álcool, de drogas, de tabaco e, na maior parte dos casos, defendiam inclusive o vegetarianismo. Aqui estão alguns exemplos das duas letras, digamos assim, que são fundadoras daquilo que se viria a constituir um movimento. Esta delineia basicamente as regras do straight edge, ou seja, aquilo que basicamente passou a ser os traços básicos para uma pessoa se assumir como tal, mesmo que não fosse essa a pretensão do Ian MacKaye.
Eu acho que não preciso traduzir, portanto, não fumo, não bebo, não preciso traduzir. E pelo menos consigo pensar que era, na verdade, o grande argumento do Ian MacKay. Sendo que a frase que eu não preciso traduzir não é para ser levada à letra, é, na verdade, algo que se opunha também, era uma outra característica do straight edge, se pretendia opor também àquilo que se considerava ser uma promiscuidade sexual promovida por uma cultura sexista associada ao sexo casual e quase à coleção de namoradas ou namorados como troféus, digamos assim. Em Portugal, o seu aparecimento e a sua expansão é um pouco mais tardia, acontece no início dos anos 90. Nos anos 80, o straight edge tem um crescimento muito grande nos Estados Unidos, chega, obviamente, à Europa, diversifica-se, surgem muitas bandas que começam a adotar essa identidade, sendo que o Ian MacKay não queria criar um movimento nem propriamente uma identidade e, portanto, o vocalista dos Minor Threat nunca reconheceu, digamos, o straight edge como um movimento e opôs-se até ele de alguma forma. Aliás, eu vou voltar atrás só para mostrar a banda da direita, Youth of Today, foi uma das primeiras bandas que se assumiu definitivamente como straight edge e que foi a grande impulsionadora do straight edge como uma identidade e como um movimento. Em Portugal, o straight edge surge no início dos anos 90. Primeiro, de uma forma, e isto é muito relevante para perceber mais à frente a importância que a internet tem e a importância que o arquivo.pt tem para a possibilidade de estudar uma cultura como esta, o straight edge surge nos subúrbios, em grande medida, geralmente tem pessoas que não tinham contacto umas com as outras e que, por coincidência, se assumiam como tal, sem saber da existência umas das outras, lá está, e que, por coincidência, se encontraram num dado momento, num concerto, por exemplo, cá em Lisboa, de punk, que nem sequer seria necessariamente straight edge, mas não havia ainda a cultura como um movimento, e começa a expandir-se a partir dessa altura, em particular com esta banda, que surge exatamente no início dos anos 90, que é provavelmente a banda mais importante da história do straight edge e uma das bandas em Portugal e uma das bandas mais importantes da própria história do punk hardcore em Portugal. A banda chamava-se X-Acto e era uma banda que assumia a identidade de straight edge, reclamava o veganismo e cujas letras versavam, isto é uma página do arquivo.pt, portanto, uma página preservada de X-Acto disponível no arquivo.pt, que tem algumas fotos, tem algumas letras da banda, e a banda acabou no final dos anos 90, é preciso dizer, ou seja, durou quase uma década e teve um impacto muito significativo. Para se dar uma ideia, os concertos de X-Acto, por exemplo, ou de algumas destas bandas no final dos anos 90, reuniam facilmente, semanalmente, praticamente quase todas as semanas, 500 pessoas. Para um concerto em Portugal, isto é uma coisa muito assinalável. E isto pretende com isto dar um retrato, digamos, da dimensão deste movimento, que, contudo, não tinha qualquer presença mediática. Não apareciam críticas nos jornais, não é? Porque a música era desprezível, a atitude era igualmente desprezível, eles eram feios, porcos e maus, apesar de se portarem bem, não consumirem drogas. E, portanto, não era algo que fizesse parte, digamos assim, de um cânon cultural ou que fosse plenamente aceite. E as letras? Não eram elas também necessariamente politicamente corretas, não é? Para usar uma expressão que se usa agora. Aqui está o exemplo de duas dessas letras. Uma que retrata aquilo que era, digamos, a emergência deste movimento, a expansão do straight edge, a consciência dessa expansão e o orgulho em fazer parte deste movimento emergente, que começava a ter uma intervenção na sociedade portuguesa, e cuja primeira frase, por exemplo, nesta letra de Somos Uma Só Voz, diz precisamente algo de novo está a acontecer e eu só espero que não vá morrer, ou seja, que retratava precisamente o entusiasmo com isto que surgia. A segunda letra, que não aparece o título da música porque está cortado, a música chama-se Carne é Crime, e para vos mostrar quão diretas e pouco simpáticas, digamos, à comunicação social eram essas letras, a letra era muito explícita sobre, basicamente, a promoção do vegetarianismo, não é? E não tens nada a ganhar com esse bife em sangue no teu prato para comer, no sangue deles vais-te afogar, etc. Porque acho que conseguem perfeitamente perceber a ideia. No pós-X-Acto, há uma disseminação muito grande da cultura straight edge e hardcore em Portugal, através principalmente de panfletos, de fanzines, que eram basicamente uma espécie de revistas policopiadas, feitas manualmente, às vezes através de um corta e cola,
onde se divulgavam textos sobre os temas que as bandas falavam nas letras, ou que se debatiam em problemas como os que mencionei atrás, a ecologia, os direitos dos animais. E, portanto, fazia-se principalmente a partir destes meios e dos concertos e de uma rede informal que existia, que começou a organizar concertos com muita frequência, onde as pessoas se encontravam e conversavam, onde as bandas falavam entre as músicas. A partir de meados dos anos 90, só mais propriamente, e estou a terminar, precisamente no período dos anos 90, há uma disseminação muito acelerada da cultura, para a qual a internet contribui muito, nomeadamente pondo em contacto estas pessoas que não se conheciam e que partilhavam da mesma cultura, que começam a recorrer à internet para usar fóruns, blogs e outros tipos de possibilidades, criando até websites, para divulgar a cultura e para trocar informação, música, letras, textos, etc. Isto era, mais uma vez, um exemplo de uma página preservada pelo arquivo.pt que tinha desaparecido completamente e diria mesmo que sem a qual não seria possível estudar o Straight Edge em Portugal, que era basicamente o portal do Straight Edge em Portugal, onde se reuniam, onde se anunciavam os concertos, onde se reuniam os textos das pessoas e tudo mais. A internet, para terminar mesmo, contudo, apesar deste impulso que vai contra aquilo que o Dr. Pacheco Pereira dizia de manhã, ou seja, que uma pessoa às três da, não há ninguém mais solitário que uma pessoa às três da manhã num chat. Pois a internet contradiz o exemplo do Straight Edge e de outras culturas urbanas, contradiz muito esta afirmação de que, digamos, a internet destruiu certas formas de sociabilidade e de convívio. O Straight Edge, na verdade, foi uma coisa que se expandiu grandemente e que ganhou uma presença física precisamente por causa da importância da internet. E a sua sociabilidade passou muito pela internet. No entanto, teve, obviamente, os seus efeitos perversos, para usar mais uma vez uma palavra que foi aplicada de manhã, efeitos perversos esses que foi, por exemplo, e que culminaram, digamos, na desagregação da comunidade e que muita gente hoje culpa precisamente a internet, ou seja, o facto de terem começado a surgir conflitos ligados a diferentes identidades dos Straight Edge que surgiram, umas mais radicais do que outras, umas que achavam que o Straight Edge era uma coisa individual, outras que achavam que devia haver uma intervenção até violenta contra o tabagismo ou o alcoolismo, ou pela defesa dos direitos dos animais. Mudança essa trazida pela internet, que foi basicamente o anonimato. Os fóruns, os blogs, permitiam que muitas coisas que não se podiam dizer presencialmente num concerto pudessem ser ditas online, não é? Num meio muito pequeno, onde as pessoas de alguma forma se conheciam todas, e, portanto, tivessem, enfim, criassem conflitos irremediáveis, não é? Que fizeram, de facto, com que esta desagregação acontecesse. Isto são algumas imagens desse período, de bandas ao vivo, uma t-shirt a dizer Drug Free Youth, porque havia um amplo merchandise ligado à cultura e um autocolante de uma banda portuguesa. E é tudo. Muito obrigado.